Os testes que vão avaliar a eficácia da vacina contra a dengue desenvolvida pelo Instituto Butantan, órgão da Secretaria da Saúde de São Paulo, serão realizados no Centro de Pesquisa Clínica do Hospital São Lucas da PUC. Nesta quarta-feira, o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, e o governador, José Ivo Sartori, visitaram o Centro de Pesquisa em Porto Alegre. Acho que é um pouco do reconhecimento também ao Hospital São Lucas, por tudo aquilo que ele fez até hoje e que com certeza tem muito a fazer. E essa oportunidade, mesmo que seja singela, ela é uma oportunidade de demonstração, de valorização da pesquisa, do avanço científico, tecnológico para o bem da saúde. Tenho certeza que aqui vai dar uma demonstração muito forte e grande, inclusive no voluntariado, e todas as pessoas que vão ajudar e colaborar para que isso se torne um caso importante, não apenas para a vida nacional, mas para o mundo todo. O centro será o único do sul do país a participar do estudo. A aplicação em dose única em humanos é a terceira da última fase de validação da vacina. Em Porto Alegre, serão recrutadas cerca de 1.000 pessoas, que passarão pela triagem e serão acompanhadas por 5 anos. Nós estamos extremamente otimistas. O Instituto Butantan é o maior instituto soroterápico da América Latina e com esta boa parceria aqui com o Rio Grande do Sul, acho que a gente vai poder, em menos de um ano, concluir todo esse trabalho e aí todos os países do mundo, tropicais e subtropicais, poderão ter uma tecnologia brasileira, nacional, uma vacina que vai proteger e salvar muitas vidas. Thank you.